da Viih-Tube, porque ontem ela chegou no programa, Viih-Tube, deixa eu dar um recado, minha linda. Calma aí, deixa eu dar um recado, minha linda. Amanhã, Carinhoxa, amanhã pra dar com quem? Ai, tá engasgada aí, diretor. Gente, ó, é rápido. O diretor tá mandando daqui, eu tô engasgado. E aí, diretor? E aí, Léo? Resume numa palavra, vai, uma palavrinha, vai. Pede desculpas. Não, não vou pedir desculpas, eu vou continuar com a minha palavra, que eu não retiro a minha palavra. Viih-Tube, minha linda, o problema não tem nada a ver com você. Pelo contrário, eu te admiro, te acho mulher pra caramba. Você, como eu, também errou. Nós vamos cancelar, você foi cancelada duas vezes. E o que eu mais admiro em você é que você deu a volta por cima. Porque você foi cancelada fora daqui, da casa, do reality. E dentro do reality, você deu a volta por cima porque você errou, como eu. Mas o meu problema não tem nada a ver com você, é com teu marido. Que ele vem me macetando nas redes sociais enquanto eu tava lá dentro. Então, o meu problema é com ele. Te admiro, sou fã, mas não retiro que a fama e dinheiro é seu. Desculpa. E outra coisa, você falou que só me conhece por causa da fulana de tal, né? Mentira. Tem vídeos teus no YouTube. Jojo, fala Jojo. Dá licença, Léo. Tem vídeos teus. E aí, Léo? Tem vídeos teus no YouTube, você me dublando na época da Garota da Laje. Amanhã. Continuo te admirando e sou sua fã e acho que você é uma família linda. Amanhã eu dou minha opinião.